Olá, olá, damos as boas-vindas a você que nos acompanha nessa transmissão especial, mais um evento online da Escola Aberta do Terceiro Setor. Se você já nos conhece, sabe que somos uma plataforma social de capacitação à distância, com cursos online e gratuitos para o terceiro setor. Então, que você. Sinta-se à vontade para acompanhar conosco mais essa transmissão. Hoje vamos com, é, ter aqui conosco dois convidados especiais. Vamos falar de um tema extremamente importante para o terceiro setor e esperamos que você acompanhe, com, é, compreenda e tire as suas dúvidas. E eu já quero apresentar a você quem estará conosco hoje. Michel Frelher, empreendedor social, professor, palestrante, consultor, graduou-se em administração pública pela FGV São Paulo e tem mestrado em administração pela PUC São Paulo. Vice-presidente do Conselho Deliberativo da Associação Brasileira de Captadores de Recursos, ABCR, e do Conselho de diversas organizações da sociedade civil, além de fundador da Criando Consultoria. Marcelo Mosaner, gestor de projetos de impacto social, mestre em economia pela PUC São Paulo e autor do livro Carreiras de Impacto. Como unir sentido, propósito e realização financeira em sua carreira. Então, mais uma vez as boas-vindas para você que nos acompanha. E nós gostaríamos de começar passando a palavra ao Marcelo, que vai falar um pouco sobre o motivo de ter escrito esse livro e também uma conversa muito especial com o Michel, F... Michel Freire. É A nossa dica: se você está aqui nos acompanhando, já faça um convite. Para um profissional do terceiro setor, para um amigo ou um colega que precisa conhecer mais sobre o terceiro setor e quer também conhecer mais sobre o tema de hoje, é, a nossa dica também é para que você curta aqui é, a nossa página no YouTube, para que mais e mais pessoas possam ter acesso a esse bate-papo tão especial. Bem-vindo, Marcelo! Boa noite a todas e todos, muito obrigado pela presença, parabéns para você que está aqui escutando essa, essa palestra, essa live. É, muito obrigado, Elaine, pela apresentação, quero agradecer ao Michel também pela disponibilidade dele, por, por ter participado do livro. Né? O Michel foi é, um dos especialistas que contribuiu com a, a entrevista sobre captação de recursos no livro Carreiras de Impacto, que eu tenho aqui em mãos, né? e basicamente a ideia do livro foi prover um guia de carreira. Para profissionais em diversas idades, diversas fases, que buscam é, entrar e trabalhar no campo de impacto social, pelo qual é, eu não falo apenas de ONGs ou de organizações sem, sem fins de lucro, mas é um campo muito mais amplo, composto por diversos atores, como empresas de impacto, é, empresas B, setores do governo, organizações multilaterais, tudo isso a gente fala no livro. É, e a gente também tem um olhar para a organização. Então, esse tema de hoje ele vai é, diretamente no centro do debate de como a gente pode ampliar o impacto do campo social no Brasil por meio da profissionalização das organizações no que tange a um, um elemento fundamental, que é a captação de recursos. Né? Então, eu vou, vou realizar aí, já vou passar é, a primeira pergunta, porque é uma pergunta que... Me fazem muito e eu vejo que tem muita confusão ainda, né? Porque a gente tem muita gente querendo fazer a diferença no Brasil e o modo como as pessoas entendem, né, é, essa diferença está ligado com projetos sem fins de lucro, né? Então, eu acredito que esse termo, né, o sem fins de lucro, ele é muito confundido com a questão da organização poder ou não prestar serviços e receber por isso, e também poder remunerar a sua diretoria e os seus funcionários. Por isso é relevante? Se a pessoa fundadora da iniciativa ou da organização, da ONG, ela não pode receber pelo seu trabalho, logo isso é, acaba é, levando a contribuição, pode levar a um nível secundário, ou seja, quase um projeto paralelo, na qual a pessoa tem que ter uma carreira e aí, ao lado, ela trabalha é, com voluntariado ou sinais de semana com uma, é, com uma atividade não remunerada. Né? Então, a minha pergunta, que eu faria a primeira pergunta para o Michel, seria. É, se você pode, Michel, comentar sobre as diferenças entre uma organização ser sem fins de lucro e ela poder cobrar por serviços e remunerar os seus dirigentes e funcionários. Né? Qualquer organização social pode exercer atividades remuneradas? Olá a todos e todas, obrigado pelo convite, Marcelo. Escola aberta, sempre colaborando aqui com o terceiro setor. Então, a tua pergunta é muito importante, Marcelo. Realmente a gente recebe muito esse tipo de questionamento. E ele é muito equivocado. Infelizmente, o nome. A gente nem usa sem final Nem se usa sem fins de lucro, mas se fala sem finalidades lucrativas. O que é ruim e igual. O nome, o nome jurídico, o nome que está no nosso Código Civil é muito ruim e que está na lei. Já era assim, mas já mudou bastante. Já nos últimos cinco, seis anos, eu não vou saber o número da lei de cor. Mas hoje em dia não existe mais isso. Já No, no passado, lucrar já era... O que, que é lucrar? Comprar por cinco, vender por 10. O que foi sempre proibido e continua proibido? Pegar este ganho de comprei por cinco, vendi por 10, pegar esse cinco de ganho e colocar no bolso do dirigente. Não pode. Este ganho tem que ser investido na sua causa isto era assim e continua assim isso não mudou o que sim mudou foi a remuneração do dirigente que no passado era vedado e hoje em dia está claro que é possível remunerar o dirigente no passado se fazia um montão de é, não vou falar coisas equivocadas para poder acabar remunerando o dirigente colocava num projeto notas etc não se não não há necessidade mais Infelizmente, alguns conselhos de um, é, assistência social ainda exigem que o, o dirigente não seja remunerado para usar os benefícios da assistência social. É um equívoco, a lei já mudou, mas os conselhos ainda não mudaram. Então, em princípio, lucrar é pode o lucro tem que ser investido na casa remunerar só temos um limite gente ninguém pode no terceiro setor ninguém pode ganhar mais do que o, o salário o maior salário do governo que se não me engano é do não é do presidente mas é dos ministros do supremo então não pode ganhar mais sei lá do que 50 mil reais por mês. E, e, e ninguém vai, ninguém quer ganhar isso, e, e tem que ser de acordo com o, o salário local também. Então, obviamente, que esses salários nas grandes cidades podem se remunerar melhor, nas cidades menores esse salário será menor. Tem que ser um salário de mercado e tem que ter um limite totalmente legal. Totalmente legal. Obrigado, Michel. Então, vejam que interessante, é possível sim, qualquer organização sem fins de lucro pode ter lucro, pode encontrar meios de se financiar, né? E é sobre isso que a gente vai falar é um pouco mais adiante. Antes disso, eu queria fazer é, um convite para você. A gente conseguiu um cupom de desconto de 20% em cima do valor do livro, uma cortesia da editora a Alta Books, exclusiva para quem está aqui participando dessa live. Então eu vou é, esse link já vai aparecer para vocês juntamente com o livro, o link para a compra do livro Carreira de Impacto diretamente no site da editora, aproveitem porque o cupom tem é, período de validade limitado. É, outra pergunta que eu queria fazer é que a gente, na verdade, ninguém sabe exatamente quantas ONGs tem no Brasil. né? A gente tem é, uma das pesquisas do IBGE, que falou em, em cerca de 820 mil, e a gente tem outra pesquisa é, da FACIL, em que são 236 mil. É, fundações privadas e associações sem fins de lucro no Brasil. Mas o fato é que 83% delas é, não apresentavam né, no ano da pesquisa vínculos formais de emprego. Né? Ou seja, elas são massivamente microorganizações, organizações né? E aí, é, dada essa dificuldade né, de integrar um corpo de trabalho, ademais da questão do, é, da formalização. A pergunta que eu faço para o Michel é qual a importância do captador de recursos neste contexto. Então, nós, captadores de recursos, para nós não faz diferença esse número, se é 230 ou 800 mil. Nós trabalhamos com essas 17% das organizações que têm equipe, que têm gente, que têm salários, são por volta de 50 mil organizações, associações e fundações por todo o Brasil. Então, são essas que contratam captadores de recursos. Essas outras, que dão um número muito grande, são associações de moradores, são associações de pessoas. E elas não contratam captadores. Elas mesmas fazem captações pequenas entre. Fazem as famosas vaquinhas, fazem eventos, pizzadas e etc. Então. As que contratam um captador de recursos são as que minimamente têm, no mínimo, cinco funcionários, e esse é o mercado do captador de recursos, essas 50 mil organizações. As outras, infelizmente, existem, vão continuar com a sua finalidade, é vários do que existem, mas elas são muito pequenas, locais para ações sem muito impacto. E existe e você conseguiria dar dicas para essas organizações menores que para que consigam captar recursos além do que você já colocou dessas atividades de, de pizzadas e tal existem dicas que possam ser absorvidas por pessoas dessas organizações oh. Eu sou eu sou muito eu sou muito assediado por esse tipo de organização. E vou te contar causos, quer dizer, uma fez uma Então, ah, Michel, quanto você cobra? X, né? Faço, tem um valor pequeno para esse tipo de organização quer mexer. Ah, então nós vamos fazer uma pizzada aqui no domingo, vamos chamar a cidade inteira, vamos juntar a grana para poder te pagar. OK? E a gente começa a fazer planejamento. O planejamento pode... A gente faz planejamento desde uma organização que está só na cabeça do, do idealizador, fazemos planejamento de organizações que já estão aí nesse, nesse momento só voluntário por cinco, dez anos e que agora querem melhorar, e fazemos planejamento de organizações que já estão aí há 30 anos no mercado, ou 50, e que querem melhorar, querem repensar. Planejamento se faz para qualquer tipo de organização, para qualquer tamanho de organização. Então, é esse... Conselheiro, esse consultor externo que vai entender aquela organização, o momento onde ela está e onde ela quer chegar. Então, nada planejamento nada mais é do que definir onde estou, onde eu quero chegar. E pode fazer uma pizzada para pagar esse, plane, esse planejamento, pode fazer. É, pode participar de editais existem editais nós estamos acabei de sair de uma reunião do edital de uma grande multinacional que justamente pagou este financiamento mas ele estava exigindo não dava para ser do zero já tinha que ter alguma atividade alguns funcionários uhum. mas ele pagou esse planejamento né, dentro do edital para em vez de dar um edital um dinheiro para fazer atividades ele deu um edital para melhorar o planejamento pode fazer uma mavaquinha, Pode visitar um grande doador, eu já fiz isso, já fui visitar grande doador. Olha, preciso de 100 mil reais. Para quê? Para fazer o planejamento desta causa. Né? A gente vai fazer o planejamento. Nesse 100 mil estava incluso já o planejamento, estava incluso o salário de um captador. Era uma organização pequena, tinha a fundadora e tinha três jornalistas uh, freelancer. não tinha nenhum CLT na organização. Eu fui lá, pedi 100 mil reais para esse grande doador que. Que tinha interesse na causa, era a causa animal, proteção do animal, era uma pessoa que eu sabia que gostava de animais, pedi 100 mil. Ela depositou 10 parcelas de 10 mil, pagou o planejamento e pagou um profissional de captação. Então, ideias para começar existem várias: né? pizzada, edital, um grande doador, vaquinhas, e não importa o tamanho da organização, se a gente quer fazer, a gente faz. Genial essas histórias, obrigado por compartilhar aqui os causos. Seguramente você tem vários outros aí. Só, só não podia dar os nomes, né? Senão, ah. mas são todos verdadeiros, todos verdadeiros. É, porque realmente a gente é, existe essa dificuldade para, o, para a pequena doação, né? Aquela, aquela fagulha inicial, aquela doação que é para a organização começar a se organizar, é, tanto em termos de das suas responsabilidades fiscais, como também a captação. De recursos, né? Eu, eu tenho um dado aqui que eu queria compartilhar com é, as pessoas que estão assistindo, né? O IDES o Instituto de Desenvolvimento para o Investimento Social realiza a pesquisa Doação Brasil, né? E que mede quanto é doado pelas pessoas físicas no Brasil. Esse número era de 15,7 bi em 2015, e caiu para 10,3 bilhões em 2020. Teve um, um pico na pandemia, mas ele tá em 10 bilhões de reais hoje. Essa captação, essas doações, que é o montante total de doações das pessoas físicas no Brasil, ela é suficiente para as causas ou para a necessidade das pautas das organizações aqui no Brasil? Se não, quais outros mecanismos, né, você poderia falar ou comentar dos que são mais utilizados para alavancar a captação das organizações, além do grande doador privado, pessoa física? Obrigado pela pergunta, Marcelo. E faço aproveito para fazer a propaganda da escola aberta do terceiro setor. Tem uma aula minha, alguns vídeos, sobre falando das 16 estratégias de mobilização de recursos. Eu vou falar aqui um pouquinho, mas quem quiser saber em detalhe, veja as aulas aqui na escola aberta do terceiro setor. Mas vamos lá. Pessoas físicas. Essa pesquisa do IDES, precisamos entender como ela foi feita. Ela foi consultada. Foram consultadas duas mil pessoas. Eu participei dos dois modelos, dos dois processos de elaboração e etc. Ela é importante, mas ela não é uma pesquisa, é uma pesquisa de aproximação, como se diz, né? de levantamento, como, do mesmo jeito como se faz pesquisa para saber quem vai ser o próximo presidente e governador. Não se entrevista toda a população, se entrevista uma uma fatia da população e se expande esse número. Essa última pesquisa foi muito impactada pela pandemia. Durante a pandemia a gente teve um aumento de grandes doações das pessoas muito ricas e tivemos uma queda das pessoas mais simples, vamos falar assim, com menos, com menor poder aquisitivo. Então, a gente estava esperando a gente queria ter feito essa pesquisa justamente antes da pandemia. Veio a pandemia e, e pegou a gente de calça curta. Se fosse feita antes da pandemia, eu esperava que houvesse um aumento de 15,7 para algo como 17, 18 milhões, 16 milhões. Ela foi feita já no meio da pandemia e mostra essa queda. Mas o que é importante, e isso a gente já tinha antes, é que essas pessoas físicas representam mais ou menos um terço do total da captação. Do mercado de doações no Brasil. Não estou falando de venda de serviços. Se a gente colocar a venda de serviços dos hospitais filantrópicos e das universidades filantrópicas, escolas filantrópicas, esse número é muito maior. A venda de serviços representa dois terços do movimento do terceiro setor. Tá? Então, se hoje a gente fala que então esse, esse 10 milhões ou 15 milhões é um terço, nós estamos falando que esse mercado de doação é de por. Cerca de 50 bi por ano. 50 bi por ano. Sendo um terço pessoa física, um terço governo, um terço basicamente de empresas. Um, as três grandes fontes e depois temos coisinhas pequenininhas né, acontecendo. Como eu falei, serviços dá mais 100 bi, mais 120 bi. Serviços está fora dessa conta de doação. Essa doação também ela é, ela, ela recebe uma sujeira da doação uh, do dízimo das igrejas. Tá? Tá inclu... Alguns incluem, alguns não incluem o dízimo da igreja nesse valor. Eu entendo que provavelmente está dentro. Né? A pessoa não consegue separar o que eu doei na igreja, o que eu doei para uma associação. A igreja também é sem fins lucrativos. Né? E nos Estados Unidos é tudo junto. Nos Estados Unidos esse bolo é muito maior, é 440 bi e Pessoa física é 80%. É dólar, né? Dólar. dólar. 440 bi de dólar. dólar. O, nosso é, o nosso é 10 bi de dólar. 10 bi contra 440. Mas o, o nosso PIB também tem esta grande diferença. Não é que nós somos. O nosso PIB é muito menor também do que os Estados Unidos. Na, não na mesma proporção, mas perto. Então. A pessoa física é importante nos Estados Unidos, sem dúvida alguma, mas lá também se faz captação com outras estratégias. E lá também é, assim, é pessoa física 80%? Sim. Mas 80% desses 80% são de doações acima de 10 mil dólares, grandes doações. As pequenas doações representam 20% do total do mercado. Acabo uhum. de voltar dos Estados Unidos, acabo de ver essa essa pesquisa já é antiga, já tem, ela é sempre contínua. Acabo de pegar os dados mais atuais. E vai sair mês que vem mais uma, mais nova ainda. Mas, ou seja, as pequenas doações são importantes. São importantes. Elas compõem né, das pessoas físicas, elas compõem o grande doador, pessoa física ou jurídica. É importante ele saber que existe aquele pequenininho que pode ser a banca de jornal da esquina, que pode ser uma pequena panificadora, que pode ser um pequeno profissional liberal que também apoia aquela causa. Ela se complementem. Então, falando das 16 estratégias, nós temos com projetos, né, quatro estratégias com projetos. Projetos do junto ao governo, projeto junto a fundações institutos empresariais. Fundaço, outras fundações nacionais e internacionais, todas elas pedem projeto. Governo federal, municipal, estadual pedem projeto. É, então, são projetos. E o crowdfunding, que também entra aqui, ele também é um tipo de um projeto, é uma coisa pontual. Então, e isso você está falando, desculpa te interromper, ódio, só para deixar claro, de. Projetos com entregas concretas, com prazos concretos, com uma contrapartida de uma prestação de serviços, basicamente, né? É, não, não necessariamente de serviço, mas algo que eu vou dizer que eu vou fazer. Então, qual é a lógica do projeto? Projeto não sobra dinheiro, né? Projeto, eu tiro, a empresa, a pessoa te dá 100 mil reais, 500 mil reais. Olha, o que, que eu vou fazer? A, B, C, D, E, F. Agora, como eu te falei, essa, essa grande organização internacional, ela doou, ela aportou 200 mil reais para três organizações para contratar uma agência de comunicação, contratar é, um planejamento estratégico de captação e contratar indicadores de impacto. Contratou ter esses serviços para a organização, não é um serviço que a gente vai prestar para a sociedade. O projeto tem esse conceito de uma, de uma escrita, rubricas. A própria lei da cultura, né, os leis de incentivo, eu vou fazer uma peça de teatro, eu vou gastar tanto com o diretor, tanto com os artistas, tanto com o aluguel do teatro. Então, o projeto tem esse conceito de que o dinheiro que entra, sai. Ele não, ele não gera ativo na organização. É importante, mas não é suficiente. Né, por isso que a gente não pode ter só captação por projeto. Ele não é ruim por si, mas ele é ruim se ele é só tiver projeto. Por isso que eu preciso ter a segunda estratégia de captação dentre de as 16, que é de captação pela causa, que é o adote. Né? Adote um aluno, adote um, um focinho, adote uma, um leito, onde você vai pegar o custo da tua organização e dividir pelos números de beneficiados. E as pessoas físicas ou jurídicas vão adotar meio leito, um leito, dois leitos, três leitos da sua organização, uma árvore, uma rua... Uma sala de aula, o adote pode ter, é muito elástico, e o adote não tem essa entrega. Você adotou, vou dizer, quando o, o, o médico Sem Fronteira faz anúncio na televisão e pega: olha, com 36 reais por mês você pode ajudar. Nós com 36 reais compramos 10 seringas e aplicamos 10. Não quer dizer que ele vai usar esse, ele vai usar esse dinheiro também para comprar seringa, mas para também pagar a, a, a equipe. Ele, você não vai, ele não, você vai doar 30 reais por mês, você não vai pedir o recibo das seringas que ele comprou. Né? É, é o que a gente chama de doação pela causa, que pode ser grandes doações, a gente tem, principalmente nos Estados Unidos, doações de um milhão, dez milhões de reais, dólares para causas, pela causa, sem ter contrapartidas, sem entrega de projetos, é muito comum lá. Aqui ainda estamos começando nessas uh, aportes sem projeto. Já na pessoa física que doa 30 reais por mês, 50 reais por mês, nós temos várias organizações que fazem isso, muitas, muitas. E também na catástrofe, nós vimos muita gente doando aí para cestas básicas e etc. Então essa é a doação pela causa. E a terceira que eu gosto mais, que foi a minha dissertação de mestrado. Que é a geração de renda própria. Aqui nós vamos ter produtos e serviços para vender, vamos fazer marketing de causas a lá Dia feliz, que toda a venda daquele dia vai para uma organização X, N outros produtos que você vai no supermercado e você compra aquela pasta de dente, e não importa, um real, um centavo vai para uma causa. Temos já vários produtos no Brasil que usam marketing de causas. O Instituto Ayrton Senna tem diversos. Uh, Produtos que você é, compra o produto e apoia a causa. Educação, você faz o seguro do teu carro e apoia a educação, porque uma parte do seguro que você está pagando vai para o Instituto. E outra coisa que a gente faz muito no Brasil, em toda a América Latina, são eventos. Né? Então, eventos também é um dinheiro livre que entra. Fazemos shows de pessoas famosas, palestras, jantares, todos dão certo. Fazendo bem tempo, planejando, vende e faz patrulha Consegue patrocínio, consegue comida de graça, bebida de graça, faz um evento e entra um dinheiro livre progressões programações e ainda fundos patrimoniais. Então, com essas 16 estratégias, você sai daquele me dá um dinheiro aí, né? Quer dizer, então temos por projetos, temos pela causa e temos geração de renda. Né? E o importante é, e por isso que precisa fazer o planejamento, aquela organização pequenininha que não tem gente, que não tem, é muito difícil, ela consegue sair. Dessa sinergia, a não ser que ela contrate uma pessoa, um, um profissional full-time, para pensar nessas 16. E eu não estou recomendando ninguém fazer as 16 estratégias, pelo amor de Deus. É para escolher três. Você vai começar duas estratégias, depois vai para a terceira, para a quarta. E aos poucos você vai aumentando e diversificando as suas estratégias de mobilização de recursos. Espero que te. Te respondi o que você perguntou. Não, eu queria até falar para quem está nos ouvindo que isso que o Michel está entregando é ouro puro. É um trabalho de muitos anos, né? E, e é um caminho para a autossustentabilidade das organizações sociais. Né? E como ele falou, do exemplo que vai é, de uma organização pequena que, que começou a fazer um processo de planejamento por um, uma doação, um capital raiz, e como isso se, se vai se juntando com outros modos de financiamento, né? Então eu gostaria de convidar aí quem está assistindo que vá, né? É, se informe mais na, na ABCR, na, na consultoria do Michel, a criando, porque realmente é um conhecimento muito válido e pode fazer toda a diferença para uma organização de pequeno porte. É, inclusive, é, a gente viu na pandemia a quantidade de organizações que fecharam as portas, né? Então pode até fazer a diferença pela sobrevivência dela, além de ampliar o impacto. Então, faço essa, esse ponto aqui. Aproveito também para convidar quem é, não acessou o cupom de desconto. A gente tem um cupom de desconto, quem está se conectando agora, de 20% do livro Carreiras de Impacto. Ele está no chat. Se tiver, eu não, não tenho acesso ao chat. Se tiver baixado muito, é, eu pediria para a Elaine colocar novamente é, o link direto da editora. E aí, agora, a gente falou base, muito do, da perspectiva das organizações, né? E um dos principais argumentos do livro é que há um mercado de trabalho para as carreiras de impacto no Brasil e que este mercado estaria numa fase de profissionalização e expansão. Né? Segundo os dados da, do, da pesquisa do IPEA de 2019, as organizações sem fins de lucro empregavam 3 milhões de pessoas naquele ano. E claramente isso é uma fração das oportunidades do campo, pois se restringe ao universo CLT sendo que cada vez mais nós vemos vínculos por pessoa jurídica, sem contar com outras áreas do campo mais amplo de impacto social, como empresas sociais, startups e áreas estratégicas do governo e organizações multilaterais. Pergunta que eu faço para o Michel. Como está o mercado de trabalho pro profissional, né? para a pessoa que tem interesse em se tornar um profissional e para a pessoa que já tem experiência... É, são duas perguntas em uma, né? Para a pessoa que tem interesse, qual é o caminho para se tornar um, um profissional de captação de recursos? As organizações, de um modo geral, já acordaram para a importância desse profissional, ou é um pequeno número de organizações? Você mencionou 50 mil? Então, eu queria que você comentasse um pouco aí, pensando no, na pessoa interessada em trabalhar em organizações como captador de recursos. Michel. Mais uma pergunta importante. Aproveito para fazer a propaganda, então, da BCR, a BCR, Associação Brasileira dos Captadores de Recursos, dos quais eu hoje estou como vice-presidente, e nós temos o nosso grande evento anual, que vai ser no dia 27 e 28 de junho. Está aí, está logo ali, mês que vem, finalzinho do mês que vem. Menos de 30, um pouquinho mais de 30 dias, 45 dias, e as inscrições estão abertas, nós estamos esperando por cerca de 800 pessoas, nós temos, temos uma, sempre, um montão de palestras, então já pegando o teu gancho, é um bom momento, alguém que, é, que queira se aprofundar, sem dúvida, estar lá, estar lá. Uh, participar, ver, falar com esses profissionais Sim. do terceiro setor, o captadores ou de comunicação, é, é um bom começo, né? é Um bom começo. Então, o mercado está é muito aquecido, Marcelo. O mercado deste profissional é muito aquecido. Eu não tenho como te dizer quantos somos, não temos. Nós, associados ao BCR, somos 400. Que assinam a newsletter, somos 30 mil pessoas que assinam a newsletter. Mensa, semanal da BCR, tá? Então, uh, e mas muitos desses que assinam são são gestores e que acabam fazendo também captação. Eu diria que a minoria das organizações dessas 50 mil, a minoria tem um departamento exclusivo de mobilização de recursos. A minoria, a, assim, a gente tem, uh, tomo, a gente se envolve com organizações relativamente Médias, né? Com mais de 50 funcionários e não tem um departamento de captação, ou porque tem um grande financiador, ou, ou porque tem muito dinheiro do governo, ou cada uma tem sua, as suas uh, especificidades. O mercado, mas se você coloca um anúncio, procuramos um captador de recursos primeiro. Uh, isso já não existe mais também. Nos Estados Unidos não, se, não existe. Ah, procura-se um captador de recursos. Ele é muito genérico. E a gente está caminhando para isso aqui também. Nos Estados Unidos procura-se profissional com para profissional de relacionamento com empresas. Procura-se profissional de comunicação com um grande número de pessoas por mala direta. Procura-se profissional para fazer eventos. Não se chama esse profissional ele, ele faz captação de recursos, mas o nome da função dele não é captador de recursos. Isso existe no Brasil, onde a gente quer esse profissional que seja um só né? e, é, que, e que ele entenda de tudo. Tem que entender de leis e incentivos, escrita de projeto, pesquisa de empresas, visita para empresas, tem que fazer saber eventos, tem que vender produtos e serviços. É, é uma figura bem louca, né? um super... Superman, na minha aula eu ponho o Superman como figura deste profissional. Ele não existe. Então a organização deve primeiro definir: eu quero alguém para escrever projetos ou alguém para visitar empresas. São perfis completamente diferentes. O que escreve projetos ele é mais introspectivo, é mais da pesquisa, não se comunica também. bem. Diferentemente do que se comunica também, ele não é minucioso para escrever um projeto são raras exceções que podem fazer as duas coisas. Aí esses profissionais valem ouro e custam muito mais caro. Então, se a gente colocar esse um anúncio, procura-se profissional para elaboração de projetos, né? Ele não está desempregado, ele está empregado em alguma organização e por algum motivo ele vai querer sair, está descontente, quer ganhar mais e aí ele se candidata à vaga. A mesma coisa, procura-se profissional para relacionamento com pessoas de grandes fortunas ou de empresas, captação empresarial. De novo, esse profissional não está disponível no mercado, ele não está sem emprego, mas ele vai estar em alguma organização e vai fazer o um movimento de sair, ou ele está como, uma, como assistente, vai ser um, um pleno, ou vai ser um coordenador. Ele já está na área. Os novos que entram na área, gente. Tem que entrar mesmo como júnior, como assistente, aprender. Tem cursos, escola aberta do terceiro setor, tem muito curso sobre o tema. Uh, Instituto Filantropia, Escola Aberta é de graça, né, gente? Escola Aberta tem curso de captação, tem curso de comunicação, de júri, tem muita coisa, incentivos fiscais, tudo gratuito. Uh, temos o Instituto de Filantropia, que tem vários cursos, mas aí já são pagos. Uh, e tem muita BCR também, divulga muito material. Para as pessoas de forma autodidata lerem os materiais. Quer dizer, tem que se aprofundar e a melhor coisa é entrar aí como júnior numa organização. Existe também esse movimento das pessoas que estão no, no, no segundo setor, trabalhando com marketing, trabalhando com comunicação e que queiram migrar. Então, elas já tem uma experiência empresarial, mas eu garanto para vocês: vai sofrer no começo, precisa fazer cursos para se reposicionar. Não sei se te ajudei. Com certeza, isso que está falando é, é fundamental. É, eu vou passar para Elaine fazer um curto break e a gente já volta. Elaine. E vamos aqui agradecer é, você que está aí nos prestigiando com a sua audiência, Adriana Camelo Nunes, Rita Vale. Uh, Emídio Fernandes, Beatriz, Maria Beatriz, Tanara, Marcelo, Sérgio, Adriana Jucinara, de Santa Vitória do Palmar, Rio Grande do Sul, Adriana, que é de Brasília, Distrito Federal, é, Santa Braga, ela é lá de BH, muito obrigada também pela sua audiência, o Félix, Kim Félix, de Teresina, Piauí, Tatiane, Gabriela, Emídio, o Alex, de Passos, Minas Gerais, Hugo Veríssimo de São Luís do Maranhão, Tatiana, Lilian, aqui de São Paulo, acompanhando a gente também. Uh, Adriana deixou um comentário, disse que é uma verdadeira tempestade de ideias. Muito bom. Patrícia Rigamonte. É, registrou, sou captadora da Pai de Cotia e conselheira do Comherp na área do terceiro setor. Vamos conversar sobre a empregabilidade, olha só a dica. Queremos deixar aqui um lembrete para você, antes de eu fazer duas perguntas aqui para os nossos convidados, então você tem aí no chat o link do curso do Michel Freller aqui na Escola Aberta do Terceiro Setor 16 estratégias de mobilização de recursos. Quem já fez a, esse curso já sabe algumas dicas que ele deu aqui. Você que é aluno da Escola Aberta já sabia, então estava aí à frente do assunto, né? Então, além de, desse curso do Michel Freller, você também tem outros temas importantes. Por exemplo, Michel comentou sobre fundos patrimoniais. Na né? Escola Aberta do Terceiro Setor, você também entende mais sobre esse tema tão importante você que é gestor de uma organização do terceiro setor precisa também saber do que se trata fundos patrimoniais será que é hora de fazer fundos patrimoniais na sua organização aqui na escola aberta você tem acesso a esse conteúdo de forma gratuita como o Michel Freire destacou e agora duas perguntas além é, aliás antes de fazer a pergunta mais uma dica para você que está aqui nos acompanhando quem é aluno da Escola Aberta do Terceiro Setor tem desconto na inscrição do Festival ABCR deste ano. Então, se você já é aluno da Escola Aberta, você pode mandar um e-mail para a gente solicitando o seu cupom de desconto para fazer a sua inscrição. E se você não é aluno, olha que convite mais especial! Você se cadastra na nossa plataforma. Se matricula em um dos cursos, você vai escolher ali do seu interesse e manda para gente o, o pedido também para que você tenha acesso ao link, ao cupom para fazer a sua inscrição e participar desse evento tão importante da captação de recursos aqui no Brasil. As perguntas para os nossos convidados: Mari está nos acompanhando pelo Instagram e mandou a pergunta como cobrar pela captação, percentual, fixo, os dois, ajuda de custo. Agradece a participação e a possibilidade de fazer a pergunta. Gabriel Cristiano está nos acompanhando ao vivo pelo LinkedIn. Olá, Cristiano, muito obrigada pela sua audiência também. O dirigente pode ser remunerado mesmo com a entidade que possui o SEBAS? Quais impactos referente à Lei 187 de 2021? Essas são as perguntas. Espero que você continue aqui na nossa audiência e vamos ver o que, que os nossos convidados nos respondem e nos orientam a respeito desses temas. Marcelo, Michel. Vou, vou pedir para o Michel. É só um comentário que realmente no livro é, eu lembro que você fala, Michel, que o ideal é que a pessoa, o profissional de captação seja integrado à organização e que ele tenha uma remuneração fixa e não algo variável e mais enfim, né? A gente sempre fica a dúvida quando a organização não tem esse dinheiro, esse cacife de pagar um profissional, né? Então, mas eu passo para você é, essa, essas duas perguntas, por favor. Eu preferia ter ficado só com as suas perguntas, Marcelo. eram mais fáceis. Agora, agora estão tão chegando as perguntas mais difíceis, hein? Mas vamos lá, vamos embora. É, não quer dizer que a minha resposta seja a única resposta possível, tá? Mas vamos lá. É um pouco da prática do que a gente tem visto. Eu esqueci de falar de uma estratégia importante. Temos um pessoal já nos acompanhando, que é a nota fiscal. No São Paulo, a gente tem a nota fiscal paulista, mas ela está em vários estados. Eu não sei se a gente tem gente só de São Paulo, tem gente do Brasil todo. Nós temos a nota fiscal Potiguar, nota fiscal do Mato Grosso, nota fiscal gaúcha, que é a mesma lógica. Você vai comprar. Vai dar o teu CPF na compra, não vai gastar nada, mas aquele, uma parte do imposto daquela nota vai para a sua organização. Isso, gente, não custa absolutamente nada. Não tem, você tem que investir em fazer caixinhas, colocar as caixinhas dos estabelecimentos ou falar com as pessoas para se cadastrarem no APP. Fácil, para quem tá começando, para quem não tem nada, receber 5 mil reais por mês das notinhas já é muito. Nós temos organizações aqui em São Paulo recebendo mais de 100 mil reais por mês só do imposto dessas notas que são direcionadas por quem compra e coloca o CPF e diz naquela. Entra no site, olha, todas as minhas notas com CPF vão para a organização X. Então. Olha só, tem muitas opções, tem muitas estratégias e táticas de, de captação. Vamos lá, dirigente é mais fácil. Seba, o problema que eu falei, assistência social. Os conselhos municipais de assistência social não aceitam a remuneração do dirigente. Então, nós, como organizações do terceiro setor, temos que fazer um lobby para que eles comecem a ser. A lei já existe, mas eles estão fazendo assim, fazendo assim para não ver a lei. Estão exigindo e aí se você tem que estar tá no teu comas local da tua de assistência social da tua cidade para solicitar o Sebas Federal. Então Sebas Federal de assistência social não pode remunerar dirigente. De educação pode e de é, Sebas de educação é, e de saúde pode. Tá? saúde e educação nós não temos problemas de remuneração de dirigente, mesmo tendo Sebas só, então você vê que é um problema da assistência social, e não, Michel, não do Remunera, sim. Queria pedir só para você explicar para todas é, o que é o um SEBAS? SEBAS. SEBAS, Certificado de Identidade de Beneficência de Assistência Social. Antigamente tinha um Seba só, que era dado pelo Ministério da Justiça, e agora, já há muitos anos, isso está dependendo se você, a tua área de atuação é educação, você tem que pedir para o Ministério da Educação, se você é de assistência social, para o Ministério da Assistência Social, se você é de saúde, para o Ministério da Saúde. Esse certificado permite que você não pague a cota patronal dos salários, por volta de 27%. Então, o, o, o custo do recurso humano fica mais barato quando você tem. O certificado SEBAS. Tá? Então, é um sim. certificado que a gente entende que é ilegal, a Constituição Federal diz que as associações sem fins lucrativos não precisam, já são isentas de tributo, mas o governo inventou isso para tentar dificultar e ganhar mais um dinheirinho. É, nós entendemos que sim, é passível de uma organização entrar na justiça e pedir o SEBAS via é, questões legais. Era mais fácil no passado, porque tinha um erro na lei original, que tinha que ser uma medida uh, provisória, uma medida. Ah, uh, tem lá o tipo jurídico, e agora eles mudaram, e agora ficou mais difícil entrar na parte jurídica. Muito bem. Então, SEBAS e, e remuneração de diligente era mais fácil de envolver? Remuneração de captação de recursos. O. A recom... Vamos primeiro para a recomendação, que é essa que o Marcelo deu. A gente recomenda que este profissional de mobilização de recursos, que seja em qualquer estratégia que ele faça, que ele esteja atuando, ele seja um profissional da organização. Né? E que vai receber, normalmente é o segundo ou terceiro salário na hierarquia. Né? Tem o coordenador geral, coordenador das atividades, então e vem o coordenador de captação. Ele é o terceiro salário da hierarquia da organização. Esse é o, o, o que nós recomendamos, é a nossa prática. É assim que a gente também vê isso nos Estados Unidos: tem uma pessoa, tem duas, tem três, tem quatro, tem cinco, tem cinquenta. Temos organizações cinco, mais de 50 profissionais. Nesse departamento o departamento pode chamar departamento de desenvolvimento institucional pode chamar departamento de captação departamento de comunicação de marketing o nome não importa importa que estejam todas as atividades de mobilização de recursos tem lá essas que têm mais gente provavelmente eles têm uma estratégia para captação com pessoa física que requer muita gente um telemarketing por exemplo ou uma mala direta então são as organizações que têm mais profissionais na área uma organização média que é faz captação, vai ter três a cinco, que não faça telemarketing, vai ter de três a cinco profissionais. E nós entendemos que ele tem que ter remunerado de mercado, preço de mercado, e agora pode dar um prêmio, mas na verdade a gente gosta muito do prêmio, seja para toda a organização, ou seja a gente faz lá uma meta queremos esse no capital um milhão de reais ou um milhão a mais etc não importa temos uma meta se chegarmos na meta todo mundo vai ganhar mais meio salário todo mundo vai ganhar mais um salário porque a gente depende de todo mundo se o trabalho não é bem feito com a atividade fim, quer seja com as árvores, com as crianças com idosos, a gente não consegue captar. Se a pessoa que está lá atendendo o telefone, atendendo a portaria, não atender bem, nós não vamos conseguir captar. Se a pessoa que está cuidando do site, da comunicação, das mídias sociais, não for bom, então a gente gosta dessa coisa da meta e distribuir, se chegar na meta, um valor para todo mundo, na proporção do seu salário. Mas não é ilegal, não é ilegal pagar comissão sobre remuneração, ou pagar um fixo mais comissão não é legal, mas não é considerado uma boa prática pelo mercado. Muitos doadores não gostam de saber que estão doando para aquela pessoa e que aquela pessoa recebe uma parte daquele valor. Eu já tive vários doadores que falaram que, ó, ah, se você vai receber. Não, eu não eu, eu tenho salário, eu não. Re se você me doar mil reais ou dez mil reais. Ou não doa nada, o meu salário não vai mudar. Tem esse tipo de doador. E eu dou como exemplo, Marcelo, que eu gosto muito. Como você escolhe um, um médico? Né? Você tem que fazer uma cirurgia. Vamos dizer que o convênio paga uma parte, você tem que pagar. Mesmo que o convênio pague, você não vai procurar alguém. O cara vai falar: não, se você sair sem sequela, você me paga 100%. Se você ficar só com o braço meio. é você me paga 50%, se você morrer. Eu não te pago. Não. Você escolhe o profissional pelo passado dele, pelo que ele demonstra. Se é um médico, se é um dentista, se é um, um, um advogado. Ah, doutor, você me põe o meu dente aqui. Ah, sem dor custa tanto, com dor custa menos. Então, o, o profissional liberal. Essa é a mentalidade que nós temos que trazer para o terceiro setor. O profissional que atua. Tem que ser remunerado pelas horas, pelo conhecimento que ele tem, independente. Se ele for bom, ele vai trazer dinheiro. Não é, Ele não vai trazer dinheiro só se ele ganhar 5, 10%. De novo, é ilegal? Não é ilegal. Tá? As leis de incentivo então aí para isso. É um limite. Lógico, tem uma proporção, não pode ser um valor muito. Tem gente cobrando nas leis de incentivo. Eu conheço captadores que ganham. Ah, você quer? Eu te trago, mas você tem que me pagar 20%, 30%. Aí eu já vou dizer que é extorsão não é correto. Mas a recomendação é que seja um valor fixo determinado para fazer o serviço. Vamos lá. Maravilhoso, não? São tantos temas que acho que a gente vai ter que fazer outras lives aqui. É, é? Uma coisa que você falou que para mim ficou muito marcado é que isso é, é de extrema valia, a utilidade para a pessoa que está buscando colocações e cada vez menos vai aparecer a vaga de captador de recurso, né? O mercado que está segmentando que você vai ter vagas específicas é, de atividades mais específicas ligadas à macro área da captação ou atividade de captação E aí uma da uma passagem no livro que me chama muita atenção uma dessas áreas né, é o profissional elaborador de projeto né o profissional que que está especializado nessas quatro estratégias se eu não me engano ligadas a, a projeto né captação de recursos por projeto, é, que vem sendo muito requisitados. Mas, no, na ocasião da sua entrevista, você mencionou que, é, no entanto, cerca de 70% dos currículos recebidos em processo de contratação é, não correspondem ao requisito da vaga. Né? E aí a gente fica pensando: será que faltou alguma é, algum trabalho de base? Aonde estão essas lacunas? É, existe um déficit de formação de captadores de recursos? No Brasil, e aí você fez o um paralelo com os Estados Unidos, né? Que eu acho que é uma referência é, nessa questão de, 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 de assim da quantidade de recursos doados e, e do terceiro setor. Então eu queria é, que você comentasse um pouco. Existe esse déficit de formação. Isso mudou porque a entrevista foi dada antes da pandemia. né? Então, como é que tá essa questão hoje é, da, da busca por profissionais elaboradores de projeto? Uau. Se eu, se eu, eu tenho uma pessoa na minha equipe que justamente faz a seleção de profissionais com este perfil. Se você fosse perguntar para ela, ela ia falar que 90% não vem com, não, não respondem a, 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 aos pré-requisitos da vaga. A gente publica a vaga, fala requisitos, A, B, C, D, E. O que vem de currículo, que a gente nem lê, que vem totalmente fora. Você não acredita, o pessoal acha que é tirando para todo lado, Vai ter sucesso. Não vai, gente. Não tem jeito. Então havia uma vaga manda, não importa de que seja, entendeu? Ah, eu sei escrever bem. Então, elaboração de projeto é uma das, das vertentes importantes do captador de recursos. Ele tem técnicas que ele precisa conhecer para escrever bons projetos e, e, e conseguir que é, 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 tipo, é pior que vestibular. Do vestibular, você tem lá candidato, você tem lá, sei lá, 100 mil pessoas se candidatando a 10 mil vagas. No edital, esse da Horizon que eu falei, que é as organizações. Tiveram 267 organizações que aplicaram. Três receberam 200 mil, cada uma. De três para 267. Quem ganhou? Quem conseguiu escrever melhor seus projetos. Né? Então. É, é isso, quer dizer a escrita de projetos é uma área bastante importante. Tem lacuna, tem nós temos cursos de elaboração de projeto, tem aqui na escola aberta, tem fora as pessoas têm que se capacitar para poder buscar e, e exercitar a mesma coisa que fazer maratona. Ah eu sei correr, você vai fazer uma maratona assim amanhã sem fazer treinamento não? Você primeiro vai correr um quilômetro, depois dois, depois cinco, depois dez, até chegar na maratona, até os 42 Escrita de projetos é exercício. Você tem que exercitar, se capacitar e exercitar a lacuna está aí. Quem quiser entrar, o mercado está aquecido para isso. Está faltando gente boa. É, isso é música para os meus ouvidos, né? Na verdade, como pessoa interessada que o terceiro setor se profissionalize, que mais gente boa. É, vem até tem um, uma coisa interessante que você falou de pessoas que vêm do mercado, vamos chamar tradicional, que tem experiência em marketing, que tem experiência em multinacionais, que tem experiência em comunicação, tem experiência em escrita para publicidade, né? Enfim, existe uma série de, de, de oportunidades aí, ou eu, eu realmente o nosso tempo aqui está no finalzinho. É, eu vou até passar aqui para Elaine, para ver se a gente tem mais perguntas. É, das pessoas que estão nos acompanhando, e já encaminhar para os é, encerramentos, né? Helene? Olha, estamos contentes aqui, porque as últimas considerações e comentários é, lá no nosso chat, parece que vocês estavam aí de olho e já uh, abordaram, já responderam, de certa forma, essas dúvidas, quero fazer um destaque aqui para a participação da Jocelyn Oliveira, lá de Blumenau, a Maria Goretti, que está participando do Belém do Pará. É, Adriana Camelo diz que na, na organização dela, Michel, o nome, eles deram o nome de mobilizador social. E a Angélica Costa compartilhou aqui que a carteira dela foi assinada como analista de captação de recursos, e ela achou bem legal. Temos também a participação aqui do Instituto SACI, Carlos Santiago, Pedro Henrique Gonçalves dos Santos. Então, lembrando a você que fique de olho nos cursos da Escola Aberta, você pode ter acesso aqui pelo chat é, aos links, e nós queremos também. É, agradecer a participação de grandes nomes do terceiro setor, como é o Michel Freire, como é o Marcelo, que tem trazido para a gente é, um bate-papo tão interessante sobre carreiras de impacto. Nós temos uma outra live que fizemos há pouco tempo, não é, Marcelo? E que você que está acompanhando hoje pode ter acesso aqui pelo YouTube da Escola Aberta. É só você acessar, assista, compartilhe com seus colegas de profissão e com quem você acha que precisa aprender também e tem esse interesse, né? É, a Thaís Fernandes é, pediu aqui algumas dicas para exercitar, alguma indicação de curso livro, curso a gente deixa a indicação não só é, é, da Escola Aberta aqui, mas os outros que o Michel também destacou. E vou pedir também que, dentro dessas dicas, vocês tragam uma mensagem final. A gente já agradece a presença de vocês aqui em mais esse evento online da Escola Aberta. E deixo vocês para as considerações finais. Uou, vou pedir para o Michel fazer as considerações e eu encerro, pode ser? Perfeito. Então vamos lá. É... Primeiro muito legal, o nome mobilizador de, de... nossa, de, de, de pessoa como é mobilizador, social, não é? É, mobilizador social, social, mobilizador social, né? Que legal, que nome legal. O nome mobilização é bem brasileiro, tá gente? Ela foi inventado na década de 80 pelas universidades brasileiras na Bahia e no Rio, porque eles se incomodavam com o termo captação, porque captação de recursos não é só dinheiro. A gente por isso virou mobilização de recursos, porque a gente mobiliza pessoas, coisas e dinheiro. Mas isso é um conceito muito brasileiro. É, no, no exterior, se usa fundraising. E nem... Em, em, em menos países, Portugal, que traduz tudo, né? Lá isso aqui não é mouse, é rato. Em Portugal, se você falar captador de recursos, vão achar que você trabalha no banco para captar recursos para ser aplicado no banco. Então, mesmo em Portugal, se usa fundraising. Né? Ah, eu sou um fundraiser... Porque eu, eu mobilizo todos os tipos de recursos para a organização. O importante não é o nome, é o que ele realmente faz. E isso também foi, tem que fazer de novo propaganda da BCR um ganho que a gente teve no ano passado, que conseguimos cadastrar esta profissão né, de captação de recursos, mobilização de recursos, no CBO no Código Brasileiro de Profissões. Né, de ocupações código brasileiro de ocupações então você pode é né, por isso que você está registrada lá como assistente de captação porque hoje existe um código brasileiro de ocupações e este eh, essa profissão foi reconhecida como uma profissão válida então também para exercitar minha recomendação minha dica é que procure um edital ou seja, qualquer edital que abriu né leia o regulamento tente escrever o um projeto vai exercitando mesmo que você não aplique, que você não mande, mas exercite a escrita, exercite fazer o orçamento daquele projeto que você tem na cabeça. Faça meia dúzia, não precisa fazer tantos assim, meia dúzia de editais diferentes, né, de coisas diferentes, vai, você vai ganhar essa experiência. Então, a, a dica não poderia ser outra: que não eh, o pessoal se capacite. O mercado precisa de bons profissionais, o mercado está aquecido. Bons profissionais conseguem, assim, a gente colocou ano passado na nossa consultoria por volta de 15 profissionais com salários entre 5 e 9 mil reais. Tá? Normalmente não júniors, mas já plenos. É, nesta fase. Tem gente ganhando 15, tem gente ganhando 3 mas essa é a faixa de salários que nós temos atuado como profissionais pleno na faixa dos 5 a 9 mil reais. Mas tem que ter capacitado, tem que estar capacitado, tem que ter alguma experiência. Então entre como treinee, entre como voluntário numa organização sem fins lucrativos, vá lá uma vez por semana, ganhe experiência, faça os cursos que estão disponíveis e cada vez mais vocês vão estar melhor preparados para receber mais salários mais gordinhos. Obrigado por, pelo convite, obrigado pelo papo. Adoro fazer esse tipo de conversa. Sempre à disposição, sempre que for possível estaremos aqui. Obrigado, Marcelo. eu que agradeço. Estou super feliz com o resultado dessa live, porque ele vem assim totalmente de encontro com o objetivo desse projeto, né? Que ele inicia com um livro, né? Mas a ideia é trazer esses conhecimentos de um modo prático, de um modo é, aportar valor para profissionais e para organizações. Então eu acho que do terceiro setor ou do campo de impacto social. Então eu acredito que hoje a gente foi mais do que contemplado, Michel. Agradeço demais aí por compartilhar a sua experiência, seus causas, a sua história. É, de, de novo, repito, isso aqui foi ouro, né? É, a live está gravada, então vocês podem assistir sempre que tiver interesse e indiquem para ongs, indiquem para organizações que queiram é, aprender sobre captação de recursos. Tem muita gente que vem buscando recursos, tem muita gente que vem, é, enfim, é, muitos profissionais também, muitas pessoas que gostariam de dedicar o seu tempo é, e trabalhar para organizações. Então eu acredito que essa carreira, né, que está se segmentando, né, que a gente genericamente pode falar de captação é uma carreira muito promissora, enfim, basta ouvir o que o Michel tem comentado aí, inclusive com dados reais de salários e de aquecimento do setor. Então, fica meu muito obrigado também para a Escola Aberta do Terceiro Setor, por toda a iniciativa é, dessa série de lives de Carreiras de Impacto, e também a você que nos escuta desde a sua casa pela atenção, pelo carinho. E ficamos aqui é, com isso. Nesta noite, muito obrigado. Desejo uma boa noite, é, e um bom descanso a todas e todos muito obrigado marcelo a escola aberta que agradece a sua presença a presença do michel freire e queremos relembrar para você que estava aqui na nossa audiência ou que está assistindo é, por meio de algum link que foi compartilhado com você se você é aluno da Escola Aberta do Terceiro Setor, você tem desconto na inscrição para o Festival BCR deste ano. Se você não é aluno, você pode se cadastrar na nossa plataforma, fazer a sua matrícula em um dos cursos e solicitar para a nossa equipe o envio do cupom para que você faça a sua inscrição com um desconto especial. Como aluno da Escola Aberta do Terceiro Setor. Marcelo lembrou a importância de você compartilhar esse conhecimento tão importante. Foi o que ele falou: dicas de ouro que nós tivemos aqui. Então compartilhe, não sai aqui da live da, uh, antes de curtir a nossa página. Então, compartilhe com um amigo e também, quando você curte, você dá a possibilidade de, de mais pessoas terem acesso a esse conhecimento. Nos siga também nas redes sociais. Estamos no Instagram, no Facebook, no LinkedIn, no Twitter. Acompanhe a gente por lá, que também você tem acesso a todas as novidades, lançamentos de cursos e outras lives. Então, fique de olho, porque logo mais teremos mais encontros como esse. Queremos mais uma vez agradecer a sua audiência, a sua participação, nosso convite para que você faça parte. Desta força que ajuda a impulsionar o terceiro setor. E nos vemos numa próxima oportunidade. Até mais.